Olá, gente, bom dia. Estamos aqui nas réguas da barragem do Jati, nessa manhã de domingo, para mostrar para vocês o nível das águas. Baixou um pouco. Mas logo, logo normaliza-se isso aí. Hoje aqui no Jati está uma manhã muito agradável, bem nublado. Só que não choveu de ontem para hoje.